Fabiana Monero. Fabiana, você trouxe o Charlie pro Brasil, é isso? É. Eu acho chique. Tudo bem, Charlie? Prazer. Como está? Tudo bem, tudo bem. Muito feliz, muito contento de estar aqui em seu programa e de estar aqui em Brasil cantando uma música que tem mais de 25 anos e é a primeira vez que volta a ser gravada. E a primeira vez que hago uma dupleta com uma grande artista de 7 anos. Olha, Charlie, vocês fizeram muito sucesso, não é? Sim. Você e seus colegas, você ainda tem contato com todos os meninos? É com alguns, sim, por internet, sim. Agora, você casou, tem filhos, conta um pouquinho da sua vida, porque eu tenho certeza que as pessoas têm vontade de saber, não é? Sim, eu casei, volvi a casar, tenho... filho de 19, de 13, de 16. E agora uma nova apaixonada aqui. Ah, você tem Brasil. Filhos de 19 anos? Sim, sim. 13 e outro de 16. Menino! Sim, são todos niños. São meninos. Sim. E vivem aonde? Em Estados Unidos. Lá nos Estados Unidos. Porto Rico. E você nasceu em Porto Rico? Sim. E você vive em Porto Rico ou não? Quando eu não estou trabalhando, a casa está em Porto Rico, mas meu trabalho sempre é viajar, e se não estou em México, Colômbia ou em Brasil, pues estou por aí em algum lugar. Muito bem. Charlie e Fabiana Monero. Charlie, muito obrigada pela sua participação especial aqui no nosso programa. Muito obrigado. Muito sucesso no Brasil, viu? Muito obrigado. Um beijo para todos vocês em suas casas. E para você, muito obrigado por invitar-me a seu programa. Muito obrigada e um obrigado. Beijo para os seus filhos, tá? Dá um beijinho. Obrigada, Charlie. Prazer, viu? Charlie! Valeu!